Eu vim da Polícia Militar, fui agente penitenciário federal. Eu fui o cara que comandei a intervenção em 2007 dos presídios estaduais do Espírito Santo com a galera da Força Federal, que era a meninada nova do Departamento Penitenciário Federal. Nem posso contar essa história, né, Lustosa? Só deu merda. Lembra dessa história? Chegamos na porta da cela lá, a cela foi feita para dois presos, tinha 16 no estado. É isso mesmo. Aí eu cheguei, abri a portinhola, falei, todo mundo no fundo, mão na cabeça, e baixa a cabeça, todo mundo quieto. O cara vai tomar no cu. Falei, que porra é essa? No federal ninguém me manda tomar no cu. Eu baixei a portinhola. Falei, porra, eu olhei pra galera, falei, não me mandaram tomar no cu. Ó, o cara, mandaram. Falei, tá de sacanagem. Abri a portinhola, falei, ô, fala essa porra de novo aí. Ah, vai tomar no cu e me cuspiu. Falei, que porra é essa? Baixei a portinhola, falei, os caras me cuspiram. Ele é chefe, o cara te cuspiu. Eu falei, me cuspiu, tem uma granada de luz e som que você só pode jogar numa quadra. Gostosa sabe a história. Você não pode jogar ele em local confinado. Eu levantei e falei, fala de novo. O cara, vai tomar no cu. Eu tirei lá e joguei. E fechei. Porra, cara, não foi uma boa ideia, cara. Mas todo mundo ficou quieto. Eu abri e falei, fala aí. O pessoal, eu falei, fala. Agora, alô, você. Agora vocês entenderam, né? Agora tá bom. A gente controlou todo o presídio. Deu uns probleminhas, né, cara? Mas fora isso, fora alguns ouvidos estourados e fora algumas pessoas machucadinhas, o controle foi feito. Ou seja, eu sempre amei fazer isso desde o primeiro dia. Ai, mas eu quero casar com uma mulher que não dá estria. Meu irmão, vai arrumar um traveco. Aí tem bundão, peitão, porra, barriga lisinha e porra do pinto. Caralho, casei com um travesti pirocudo, mas aí ele amarra a porra do pinto com a corda, não tem perigo de funcionar, e eu tô metendo no rabão dele, beleza. Tá metendo no cuzão do casado, bonitinho. Dei um tiro na cara do traveco. Tem peru? Tem ou não tem? Fala, tem. Não é feminicídio, não. Travestito sem pinto, feminicídio. Tá comendo o rabo do travesti que tu tá casado lá. Beleza? Rabão, sem celulite, mulher tem. O viado olhou e falou, ai, bota tudo. Você falou, pô, já tá tudo. Aí o viado tá me escachando. O cara tá me dando um tiro na cabeça do viado, do traveco, né? Sem pinto, feminicídio. Um pouco, depois a gente vai pra polícia. Eu tento entender, eu tomo umas pancadas na internet, mas eu tento entender como é que o desgraçado me segue, sabendo que eu sou a cara das carreiras policiais do Brasil todo, PM, Polícia Civil, porra, onde eu vou, da multidões. E o cara ainda critica Eduardo, Jair e a família inteira dele, sendo que a porra do cara quer ser polícia. Tá comendo cocô? Ou seja, é ali ou não é. Ah, então muda de cargo, pô. Ah, eu vou fazer concurso pra outra coisa. Eu vou fazer concurso pra outra coisa, aí tudo bem, você pode ter outra ideologia. Mas, porra, a gente tá ligado à polícia, a gente tá ligado. Eu tava contando uns episódios ruins da minha vida que eu não vou passar aqui. Mas episódios que, em muitos momentos da vida de vocês, vocês vão precisar de pessoas como ele, como o pai dele, como a família dele, defendendo a gente. Porque é na hora que você saca a tua arma, porque é a ferramenta de trabalho nossa. A gente usa moderadamente pra conter injusta agressão, atual, iminente e direito seu ou de outro. Não é o locador de penal? Você tá no shopping com teu filho no colo, o vagabundo aparece ali, aponta a arma pra você, você vai fazer o quê? Você vai pegar a Declaração dos Direitos Humanos do Homem e jogar nele? Não dá, cara. Tem que sacar tua pistola e cessar a agressão dele. Não vai fazer covardia, não vai dar mais do que a quantidade de tiro necessário, não vai fazer nunca nada que prejudique alguém. A única coisa que você vai fazer é se autopreservar. E na autopreservação, acredita, ninguém está isolado no mundo. E na autopreservação, esquece dois tiros no joelho, cara. É um na cabeça direto, se der uma oportunidade. Depois você desenrola. Sério, gente, sério. Vamos parar com esse negócio de... Pô, o que mais vejo aí é nego morrendo, cara. É enterro de colega, porque, porra, achou que... Não, vou prender. Não, vou dar um tiro no joelho. Pô, tem uma cena que é sensacional. Viu um outro dia? E a gente recebe muitos desses vídeos no YouTube. Cara, o ladrão acabou de roubar. O cara tá correndo atrás dele e fazendo assim, ó. Sem sacanagem. Falei, cara, esse cara tá louco da cabeça. Esse policial tá maluco da cabeça. Ele tá... Tipo assim, eu acho que ele não morreu porque eu acho que o cara não tava armado ou não deu o tiro pra trás, não sei o quê. Acabou que depois ele pegou o cara. Mas eu falei, cara, um policial treinado pra atirar na perna. Tem que pegar... Vocês já viram aquele vídeo lá daquela... Acho que é defensora ou é procuradora? É aquela que está do lado, acho que até de um PRF. Vocês só podem atirar a partir do momento que vocês forem alvejados. Se não, vocês não podem atirar. Eu acho que ela... Sabe qual que é? Eu ia falar ainda bem. Eu ia falar... Daqui? Não, eu ia falar desse exemplo. Porra, tem que pegar ela... Depois, na continuidade, ela fala, não, porque eu não tenho sangue frio para ser policial. Não é sangue frio, minha filha. Ninguém tem duas vidas. Ninguém dá continue no videogame. Tem que pegar ela, fazer assim, ó, tá aqui, ó. Faça o trabalho, me mostra como é que você faz, por favor. Cara, vai morrer na hora. Então, assim, a gente ri aqui, faz uma palavrinha ou outra, mas certamente aqui eu também sei que tem policial que está estudando para esse concurso. Cara, não, cara, tem que ser no automático. O cara está com uma arma na mão, filho,
é a tua vida, você só tem uma. Não faz a tua mãe chorar, não. O maior medo que eu tenho não é de morrer, o maior medo que eu tenho é de morrer antes do meu pai e da minha mãe. Que aí eu vou ficar puto de estar lá, porra, cara, tá meu pai lá chorando no meu caixão e etc. Então, porra, não dá essa bobeira, não. Porque hoje em dia, os policiais morrem por quê? Quase que exclusivamente pelo que eu falei aqui. Medo de apertar o gatilho. Tem medo de apertar o gatilho. Meu exemplo. Ah, o cara parou uma moto 125 novinha, sem placa. Pobre é foda, né? PM, já viu como é que é? É carteira na meia, é roupa lá no fundo da bolsa, bota uma roupa suja, algumas toalhas em cima assim, da mochila, para que se o vagabundo te identificar, abrir, olhar lá, ver que não tá tua falha, senão ele vai te matar, e a pistola se enfia na bunda, né, cara? Porque o cara revista aqui em cima. Ele vai meter a mão na sua bunda aqui para saber se a pistola tá lá. Então, quanto mais enterrado no rabo, melhor, né, cara? Tudo para não morrer. Aí, a única coisa de valor que o cara tinha, né, tadinho? Mas eu conto quem era. Aí tava na moto lá, e aí me para uma Tenere. Quem já lembra daquelas Tenere? Lembra daquelas Tenere 600? Hein? É, essas motos foi feito pro cara do meu tamanho, irmão. Que aí eu fico, entendeu? Posicionado, mais de 1,85m, você fica firme lá na moto. Eu dá até pra eu ficar com o joelho assim. Só que os pirralhos, quando parava a moto, tinha que parar uns, parava até no meio fio. Ficava tudo assim na pontinha do dedo, né? Parou dois moleque. Isso é real mesmo, tá? Parou dois moleque. Ah, um desceu e deu uma porrada no capacete na viseira aqui. Nem anunciou o roubo, não. Só deu uma porrada na viseira. Entrou a porrada, machucou o olho, tudo quebrou a viseira. Caiu da moto. O que estava atrás, não chegou nem a revistar nem nada, botou o que deu a porrada, botou a arma na cintura, montou na moto, ligou a moto, já estava saindo com a moto. E o outro, que estava na moto, porra, teve que guardar a arma também para poder sair com a Tenere, não é? Beleza? A cena era essa. O cara que tomou a porrada no capacete, levantou, meteu a mão lá no rabo, para pegar a porra da 380, que estava lá no rabo, é assim que mete a mão, né? Pegou, e o que estava na moto foi fácil, porque o cara estava levando a sua moto, só botou a arma de baixo, fez igual assim, tum, não fez nem barulho, tum, sabe assim? Só inchou um cadinho, depois para tirar o capacete, tum, o capacete não saía, né, cara? Mas foi um só, o cara caiu. E o de lá tava fugindo, tava indo embora. E aí, no calor do sangue, né, deu um só aqui, sobrou quantos? 15. Aí foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, o cara não cai? 11, 12, 13, caralho, 15. Caralho, o cara não caiu, bluf, aí caiu. Ih, caralho, agora caiu, mas o cara conseguiu andar um tempão. Então, olha o que aconteceu ali. Nesse episódio aqui, a pergunta é, olha a merda, né? Esse primeiro cara que tomou um tiro na cabeça aqui, tem legítima defesa nesse caso concreto? Fala, tem. Por quê? Você usou moderadamente, o perigo era atual e iminente, o cara estava levando um patrimônio seu, que era o quê? Era a tua moto. Então você estava arrebentando um bem jurídico tutelado dele, que é a vida, para salvar seu patrimônio. Na legítima defesa, vale, até porque o cara que está agredindo você e seu patrimônio, tanto que é a mesma coisa quando o cara entra na tua casa. Aí o cara entra na minha casa, aí você está lá em cima, o cara está lá embaixo. Aí você está com a calibre 12, com seus filhos dormindo, e você olha o cara armado ali embaixo, dentro da sua casa. Você vai fazer o quê? Psiu, dá um tiro aí pra eu te dar um tiro? É ruim, irmão. Você vai lá e buca aquele balote de 9, já abre tudo. Não dá um só não, dá uns 3. Aí depois o cara caiu, pronto, agora eu parei. Aí liga, chama a polícia, fala, o cara invadiu minha casa, tá aí, tô desburacado. Agora vocês levam. Legítima defesa. Esse é assim que o direito penal lida. E é assim que a gente vai cobrar nas questões. Nada como uma tortura bem aplicada para entregar onde está. Se você não tortura, deixa comigo. Eu faço isso. Não tem problema nenhum. Minha consciência é livre e leve, e eu sou bom nesse troço, hein? Nossa! Quando eu fui trabalhar no policiamento da rua, que eu torturava os caras, nem os policiais acreditavam. Chefe, o senhor já faz isso? Eu falei, não, é a primeira vez. Nossa, mas o senhor leva jeito, você acha? Você acha? Deve ser algum de reencarnação, então, não sei, porque eu tenho afinidade com isso daí, entendeu? Não tenho dó, e tortura até umas horas. E digo mais... Pra falar, tortura, fala na hora. Tortura não demora, gente. Essa pessoa ali, boicote. Aí eu fiquei 15 dias torturado. Não existe isso. Tortura é pontual. É curto, direto e reto. E vou te dizer, viu? O pessoal fala, tortura não é método científico de obter verdade. Quem falou isso? Sempre que eu assim procedi, a verdade came to me. Came to me. Conquistando os brutos e violentos, vocês pensavam que eu não vinha, mas eu prometi. Estou aqui fazendo uma participação especial no AlphaCon e tenho uma mensagem muito importante para vocês. Don't use drugs.
Drogas não fazem bem para concurso público. Drogas, você pega no exame toxicológicas, ok? Então agora é hora de começarmos a nossa aula. Toma, seu miserável! Tá pensando o quê, porra? Aqui é a polícia, caralho, concurseiro bruto, concurseiro violento. Ai, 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 ai. Pai, ele era militar do Estado aposentado, PM. E falava, ah, faz alguma coisa, seu filho da puta. E eu dizia, pai, eu não gosto de pegar bandido, ó. Não gosto, ó. Não gosto. Vai lá, seu arrombado. Eu não gosto, porra. Pelo menos pra não ficar desempregado, que nem um merda. Ah, tudo bem. Então, se é assim, prestei concurso no CFO, Academia de Polícia Militar do Barro Branco. Passei 3 anos. Fui declarado aspirante oficial dezembro de 88. Fiz academia com saco amarrado. Não gostava daquela merda. Militarismo, caralho, mas que bosta. Rapaz, até que me jogaram na rua, no policiamento. Nossa! Aí eu virei um satanás. Ei! Mas como é bom isso? Vagabundo, filho da puta! Ah, que delícia! Que delícia! E matar, então? Eu falo pro pessoal, eu não sou o melhor professor de direito do Alfacom, mas eu sou o que mais tem homicídio nessa porra aqui. Mas são 28 assinados, Joe, um embaixo do outro, viu? Mais uns 30 que eu não assinei. Mas se puder, já prescreveu tudo, foda-se. Tô nem aí, tô nem aí. Bom, mas enfim. E na Polícia Militar, eu trabalhei muito tempo com curso de formação de soldados, curso de formação de sargentos, trabalhei na própria Academia do Barro Branco, trabalhei na Corregedoria, trabalhei 15 anos na área de Polícia Judiciária Militar. E como todos os outros oficiais da PM, tomamos no cu direto. O meu amigo, antes da aula, cadê o amigo Norberto? Vem cá, Norberto. Capitão da Polícia, foi capitão da Polícia Militar de São Paulo, foi o cara, não é sacanagem, tá? Foi o primeiro cara, o primeiro que invadiu o Carandiru. Foi ele que invadiu o Carandiru, que tem só 450... É. Você gostou de ter invadido o Carandiru? Ah, o microfone é teu.